São pensamentos que eu fiz pensando na senhora. Em mim? Mas é claro. Entre outras coisas, aí descrevo como a vejo em minha imaginação. É assim que o senhor me imagina? Sim, dona Florinda. 2 quilos de retalho com osso? 2 pernas de frango? Quê? 2 pés de porco? Como? E 1 quilo de língua! É assim mesmo que o senhor me imagina? Perdão, dona Florinda, mas eu... Grosseiro! Mal criado! Agora eu percebo que o senhor também pertence à gentalha. Mas eu... Sim, mamãe! Mas... Gentalha, gentalha!